This is a short video just showing a hand feeding of a Ophidius curupira directly from Brazil. Pois é, galera, Moterani falando inglês é uma porcaria, né? Mas tudo bem, vamos lá alimentar o trairão preto com camarãozinho aqui, vai. Vou deixar os vídeos em inglês pros gringos ou pros cabos que sabem falar inglês, porque Moterani, como falador de inglês, é um bom pedreiro, né? Trairão preto, camarão, trairão preto, minha mão. Espero que os três não se encontrem. Galera, vocês podem falar que é feio, vocês podem falar que é bravo, vocês podem falar o que vocês quiserem. Aqui é um bichinho muito bonitinho, viu? Pense num bicho que eu gosto. Deixa eu ver se vai vir buscar. Ó, o que eu tenho aqui, ó. We'll be right back.